Tem um cara aqui nessa reta aqui. Fudeu, mas os caras estão tirando todo mundo. Tem um aqui. Morreu. Tirei um aqui. Vai, cobre aí. Mantenha a preferência aí, Marro. Boa, mano, boa. Caralho, ele atirou e tirou, assim que ele tirou, passou três bolinhas, velho. Tem nego aqui. O cara tá encostado aqui, mano. Morto. É, tá aí. Tá bem na frente. Vai. Avança que ele tá avançando. Tá vindo aí? Não sei, se ele limpar, ele morreu. Pegou? Não dá pra ver ele não, peguei não. Morto! Vamos.